Olá, galera que acompanha meu canal. Bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam todos bem-vindos. Inscreva-se no canal e deixe seu like. Galerinha, é com imensa satisfação que trago mais um vídeo aqui pro canal. Dessa vez, galera, eu vim trazer um vídeo mais informativo. Vou falar para vocês aqui desses dois itens aqui e por que eu vou estar substituindo esses itens no meu veículo, tá, galera? Foi o seguinte, eu fiz a compra de um veículo com uma quilometragem já rodada, em média de 80 mil km, só que eu notei que aquele veículo estava com o pedal da embreagem um pouco dura. Um pouco não, bastante, ao ponto de incomodar. Daí então eu fui reclamar lá onde eu peguei o veículo, e o vendedor falou, não, que isso aí é assim mesmo, que esses veículos têm esse pedal duro e tal, não me conformei. Daí então procurei uma oficina, achando que o cilindro mestre, atuador de embreagem, cilindro auxiliar, estava com problema. Aí falei para o cara disse, não, porque se fosse isso aí, era aquilo outro e tal, inventou um bocado de protocolo, e falou também que se fosse a embreagem não estaria assim, deu várias explicações que não me convenceu. Daí então, pedi para ele trocar o óleo. Ele trocou o óleo de freio. Quando ele trocou o óleo de freio, passou-se uns meses e eu consegui rodar mais ou menos uns 3.000 km daquele tempo de lá para cá, ou mais. Não, eu acho que eu rodei bem mais, tá? Porque agora o carro já está com 100 mil km. E já está insuportável ficar usando o carro do jeito que está, com a embreagem bastante dura. Não pula marcha. Pula algumas vezes, mas não constante. Entra todas as marchas. O que está ruim é que a embreagem está bastante dura. Então, com isso, torna chato, tá? Então, pessoal, eu fiz o pedido de um kit de embreagem e fiz um pedido também do garfo de embreagem. Por quê? Muitas vezes ouvi relato que quando você vai desmontar o câmbio para fazer a troca desse conjunto aqui, o garfo quebra o parafuso. Então, para não perder tempo, eu já fiz a compra da embreagem e do garfo, tá, galera? Vou mostrar para vocês aqui que o produto aqui, ele mostra ser de bastante qualidade, tá? Ele vem com um manualzinho aqui explicando alguns detalhes, tá? Que vocês podem seguir. Seco, ele é da linha Seco, e, segundo o pessoal, é original do veículo Hyundai, tá? Aqui é o disco da embreagem, vamos estar mostrando ele. Quem vê pensa que ele é grande, mas não é grande não, pessoal. É bem pequenininho, ó. Olha a qualidade. Se vocês olhar aqui dentro do disco, vocês vê a gravura escrita ali, ó. A marca. E é de fabricação brasileira, tá, pessoal? Ó, uma embreagem bastante grande, ó. Ela é bastante grossa essa parte aqui, ó. Eu não sei também que eu ainda nunca vi uma embreagem gasta, mas os cravos aqui estão bem fundo, ó. E geralmente uma embreagem, quando tira esses cravos aqui, já está bem destruído. Aí esse aqui é o disco. Lembrando a vocês, pessoal, que eu não tirei a outra embreagem do lugar para ter uma ideia do que está acontecendo lá. Possa ser até que o parafuso do garfo tenha quebrado e a embreagem esteja ruim lá para mim, mas eu não sei. Mas independente de qualquer coisa, eu vou pela quilometragem que está meu veículo. Tem pessoas que trocam a embreagem, desgasta muito mais rápido do que o que eu estou agora. Eu estou com 100 km rodado, 100 mil km, tá, pessoal? Então, com esses 100 mil km, eu já vou aproveitar. Independente do que encontrar lá na hora que o mecânico abrir, eu já vou substituir. Está aqui a embreagem, ó. Made in Coreia e Help Brasil. Aqui, ó, se vocês puderem ver aqui direitinho, ó. Olha lá, Help 50418 Brasil, beleza? O disco aqui, ó, onde faz o contato aqui. Tá filé. Então, assim, pessoal, se eu conseguir filmar lá no mecânico, eu vou mostrar para vocês. E se eu não conseguir, depois eu trago um relato para vocês falando como é que tá com essa embreagem aqui da Help, tá? É, existem outras marcas, mas eu optei por essa por eu participar de alguns grupos e o pessoal falar bem. Esse aqui é o rolamento que trabalha no garfo. Vou mostrar o garfo para vocês, pessoal. O garfo, ele é original desse fabricante aqui, ó, NDC, tá, pessoal? Esse fabricante aqui, ele fabrica muitas peças automotivas. E daí então fiz o pedido desse garfo aí com eles. Veio aqui duas buchas, tá? Essas buchas às vezes geralmente abre folga. Veio aqui uma presilha,
O garfo ele já vem com um parafuso, como vocês podem ver. E vem aqui algumas dicas aqui para você seguir quando estiver fazendo. Principalmente o trava-rosca, usar o trava-rosca com o Loctite 277 de alta resistência, para evitar que o parafuso tenha algum probleminha no futuro, beleza? Porque, pessoal, eu estou gravando esse vídeo aqui um pouco rápido e acelerado, até mesmo na voz, porque meu horário está curto para eu levar ele lá para a oficina. Então, é bem provável que o mecânico nem me entregue mais esse carro hoje, só porque eu atrasei com as peças, tá? Então, eu vou tentar arrumar aqui direitinho, levar para ele e depois eu mostro para vocês o resultado. Se possível, pessoal, eu não jogo esse vídeo agora no ar e depois de pronto eu relato o que ocorreu, tá? Aí só faço a complementação desse vídeo, tá, galera? Eu vou fechar, eu vou mostrar aqui para vocês a referência 80342 Hyundai HB20 1.0 12 válvula 3 cilindro. A partir de 2012. E pega também no Kia Picanto 1.0, 3 cilindro também, a partir de 2011. Tá? É, convenção, ele fala que a Look seria essa referência. E a Sashi seria essa referência. Para ser compatível com esse veículo aqui. Que também é essa numeração. 80342. Beleza, galera? Aqui na caixa teria muitas coisas para eu ler para vocês. Mas eu não vou ler isso aqui agora, mas vocês podem dar um print e ler, tá? Vocês param a tela aí, lê tudo direitinho, ó. Fabricação, aqui é da quem importa aqui é indústria brasileira, né? Vocês podem ver que ele é da Coreia, porém homologado no Brasil, tá? Help, tá? OEM, fabricação original, como vocês podem ver, ó. O fabricante original, beleza? Então, o que eu queria mostrar para vocês é isso aqui, pessoal. Se inscreve no canal, deixe seu like, sejam todos bem-vindos!